Vai, começa. Advogado. Lembra que é 3 minutos. Não desgasta muito, não. Pode olhar, se movimenta. Olha o pé, Alexandre, pra ele não pisar em cima. Na região das costelas, vai bater com mais força, hein? Alivia, alivia. Na hora que for assim, Gilá, se aperta, segura ele. Isso. Isso. Bota a guarda em cima e olha pra ele. Solta o jab. Alivia. Olha, tem agulha. Você tá cansando demais, assim. Anda, roda mais com ele. Dá um golpe e roda. Bota ele pra rodar, bota ele pra cansar também. E só tá defendendo. Isso aí, só tá defendendo, ó. Vai. Alivia. Cabeça doeu. Foi. O que caiu de falar, eu esqueci tudo. Normal aí. Só que você tá levantando a guarda demais. Isso, ó. Isso, tá vendo aí? Devagar. Sai do lugar, Alexandre. Movimenta. Isso, trabalha a movimentação dele. Isso, defende, defende. Devagar. Vai, Gilhard, bota também. Perde a base não, Alexandre. Oi? Perde a base.